pessoal. Boa tarde. Vou começar aqui pelas violetas. Tem algumas. Oi, tudo bom? Olha eu aqui, sim! Meu nome é Maicon Areias, lá do canal Arco-Íris de Orquídeas. Sou carioca, moro em Jacarepaguá e eu estou aqui hoje para mostrar um vídeo, para fazer um vídeo muito especial para vocês. Karina me disse que vocês gostam muito desse vídeo, conversei com Karina, bati papo com Karina. Pedi espaço para Karina. Falei, Karina, vamos fazer esse vídeo diferente, pessoal? Ela falou, vamos. Inclusive, muito obrigado, Karina, pelo carinho, pela oportunidade, pelo espaço. Mas hoje é dia de vídeo. Vamos fazer um vídeo que vocês gostam muito, mas de uma perspectiva diferente, de uma maneira diferente, tá? Só que antes do vídeo, se inscreve no meu canal, www.arcoirisdeorquídeas.com.br ou somente youtube.com/arcoirisdeorquídeas. Vários vídeos na semana, são 4 vídeos na semana, vídeo segunda, quarta, sexta e domingo de manhã. Enfim, gente, se inscreve no canal, vocês vão gostar do que está por vir, muitas surpresas. Surpresa também é o que tem hoje. Vou levar vocês para um passeio. Mas como assim vai me levar para passeio? Mal te conheço, tô olhando para tua cara agora, já vai me levar para passeio, vai me levar para onde? Gente, o vídeo de hoje é um passeio no Carrefour! Estou aqui hoje. Acabou de dar 10 horas da manhã, dia 20 de agosto, quinta-feira. As plantas acabaram de chegar. Eu sei que vocês têm curiosidade de saber. Karina me contou que vocês têm curiosidade de saber como são as plantas dos outros Carrefour. Então, assim, eu tô aqui na Barra da Tijuca e a gente vai conferir o que que tem de plantinha no Carrefour. Gente, passei hoje no Carrefour. Vem comigo. Epa, gente, eita mãe do céu, vocês querem planta? Vocês querem planta? Tem mais, ó, tem muita planta, tem mais ali. Gente, vou começar aqui, isso aqui são plantas de corte, ó, maço de rosa variado, R$10,99. Ó, eu compro muito essas daqui pra decorar lá em casa, amo, ó. Rosas, gosta de rosa? Tem mais aqui, ó. Linda essa. Tem essa daqui, ó. Maço de astromélia. Adoro astromélia. Compro muito, tá baratinho. R$5. Ó, tem aquela chuvinha de prata. Astromélia, essa daqui, ó. Adoro astromélia. Inclusive, vou fazer a minha compra. Porque eu vou decorar minha casa. Gente, daqui são as plantas de corte. Deixa eu dar a volta aqui. Já cheguei fazendo minhas compras, né? Aquele zoinho. Ó, lírio. Lírio laranja. R$6,99. Aqui a gente tem mini temperos. Salsa. Manjerona. Cactinhos. Cactinhos. R$5,99. Mini areca bambu. R$3,49. Bebezinha. Mais tempero? Sim, isso daqui é hortelã, tem alecrim, aqui. Aqui tem tomilho orégano, gente. O que é isso daqui? Manjerona, manjerona. Tudo R$3,19, ó, hortelã tá R$2,39, bonitinha. Aqui a gente tem suculentas. Suculenta tá com preço? Isso é suculenta ou é cacto, gente? Acho que isso é cacto. Não, suculenta que tá escrito aqui. Ó. Aqui tem, ó, espadinha de
espadinha de São Jorge. Também com suculenta. Aqui tem cacto, ó. Esse aqui é cacto. Olha que bonitinho. Vem no vasinho de cerâmica, decorado já. Ó, R$27,99. Puxou o preço, né? Mas vem no vasinho de cerâmica, é por isso. Aqui a gente tem mais plantinhas decorativas. Será que tem nome? Aspargo alfinete. Bonitinha, né? Roseira. Ó, a mini roseira. Bonitinha. R$12,99, ó. Aspargo alfinete. R$7,99. O que que a gente tem aqui? Um lírio da paz, ó. Já temos algumas fal. Bromélia, roseira. Roseira pendente. Ó, roseira pendente branca. Roseira pendente rosa. Roseira pendente vermelha. Ó. Flor roseira variada pendente. R$27. O que que mais tem aqui? Só roseira pendente. Ih, aqui, ó. Quem gosta de antúrio? Quem aí quer encontrar com o Jorge Tadeu? Só que esse é o vermelho, né? Tem preço? Tem. R$12,99 o antúrio, gente. Tem bastante, viu? Mas o povo já carregou. Mais uma sessão. Ó, o que que a gente tem aqui? Avenca. Adoro avenca, gente. Muito bonitinha. R$5,99 avenca. Comigo ninguém pode. Dei Diefenbachia. Diefenbachia. Acho que é isso. R$8,99. Gente, comigo ninguém pode. Pequenininho, ó. Fofura. Rosé. Não, daqui é azaleia. Daqui é azaleia. Azaleia tá bem bonita, mas comigo ninguém pode. Azaleia, ó. Flor azaleia, pote 14, R$9,99. Tão bonitas as azaleias, viu? Mais antúrio. Aqui a gente tem os crisântemos, R$8,99. No vaso, viu? Não é de corte, não. É no vaso. Tem de vários tipos. Cala, ou copo de leite, amarelo. A cala tá R$19. O crisântemo já mostrei, R$8,99. Temos uma peperômia aqui perdida. Quem gosta de peperômia? Olha isso daqui, gente. Amarilis, já preparando a flor. Essa daqui tá com duas flores. A amarilis tá num preço show, ó. R$7,99. Cúrcuma, R$12,99. Também tá bonita. Vamos dar a volta. Aqui a gente tem Zamícolas. Zamícolas. Eu nunca sei falar o nome dessa planta, mas tá bonita, ó. Tá bem grande. Tá bem verde. Tá bonita. Ó o precinho. Aqui a gente tem mais roseiras. Aquela roseirinha pequena. O preço. R$12,99. Isso aqui é o quê, gente? Tipladênia. Pote 15, R$9,99. Parece uma trepadeira, né? Trepadeira. Ó a trepadeira. Participação especial do carregador. Uma trepadeira. E a gente tem o que aqui? Dendrobium nobile. Olha esse. Dendrobium nobile. Dendrobium nobile. Eu amei esse daqui. Pena que pra mim aqui no Rio de Janeiro, pra fazer florescer, é um surto, né? Amei esse. Amei esse. Mas olha o preço. Orquídea dendrobium. R$35. R$34,90. Mas tem bastante, ó. Mas achei puxado o preço. Amei esse. Vamos ver mais. Tem mais, gente. Tem mais. Quem gosta de denfal? Gente, olha esse denfal. Nossa, mãe do céu. Olha isso. Tô chocado com esse denfal. R$15, ó. Orquídea denfal. Tem muito. Tem muito, muito, muito. Mas eu tô passado com esse. Eu tô chocado com esse. Inclusive, eu estou pegando pra mim.
Ó, peperômia, achei a peperômia, ó. R$12,99. Mais denfal. Os denfal estão muito bonitinhos. Tem branco, tem flameado verde. Tem aquele vinho com verde. Tá muito bonitinho. Isso aqui é o quê? Cebolinha, gente. Vocês querem cebolinha? Tem cebolinha. Tem salsa também, ó. Salsinha. A salsa tá R$13,29. A cebolinha tá R$2,49. Bálsamo, R$2,39. Tomilho, R$2,69. Eu amo tomilho, gente. Arruda. Pra dar uma limpeza na tua vida, gente. Proteger tua vida. Arruda, ó. Arruda. Umas violetinhas. Gente, olha que cor linda. Ao vivo é mais escura do que isso, viu? Muitas violetas. Essa daqui também tá linda. Algumas violetas. Violeta está R$3,69. Gente, eu vou terminar. Tem tanta planta que eu tô perdido. Vamos aqui, ó. Brinco de princesa. Quem gosta de brinco de princesa? R$11,99. Tem mais lírio. Tem mais dendrópium. Agora lírio amarelo. Ó, lírio orange pixie. 14. Flor lírio variado. R$12,99. Bem bonito. Mini azaleia. Azaleia pequenininha a R$4,99. Hibisco, gente. Quem gosta de hibisco? Cochonilha ama hibisco. Tem bastante, viu? Olha que linda. Amaranta. O preço não tá muito lindo, não. Mas a planta é um show. Olha isso. Mais comigo ninguém pode, ó. Um pouquinho mais caro, R$13,99. Vamos pra aquele dali, gente? Ó, eu vou terminar desse lado aqui, mas eu vou começar aqui. O que que a gente tem aqui? Bonsai de frutas. Aí tem vários, ó. Tem que ver a etiqueta. Aí tem que ver, ó, a etiqueta do que tem. Aqui é jabuticaba. Isso daqui é amora. Essa daqui é cereja. Estão muito bonitinhos os bonsais de fruta, gente. O que que tem aqui? Que florzinha é essa? Prímula. Ih, gente, eu não conhecia a florzinha da prímula. Olha que beleza. Muito fofa. Nossa, amei. E essa cor aqui? Show de bola. O que que a gente tem aqui? Mini flau. Gente, olha que linda. Tem caleidoscope. Tem essa escura. Formosa cranberry. Olha essa daqui. Karina vai amar. Não é branca, branca, branca. Mas olha que beleza. Tem uma coloração nas sépalas de baixo. Muito delicada, gente. Muito delicada, muito linda. Tem bastante variedade, viu? Tem bastante variedade. Olha essa. Belíssima essa. Olha o preço. R$22. Acabou de chegar. Tem musgo também, gente. Olha que lindeza, o musguinho. Deu até vontade de levar o musgo pra casa. Muito fofo. Quem gosta de rosa do deserto? Olha aqui. Rosa do deserto, rosa do deserto. Tá quanto, rosa? Rosa do deserto. R$25. O pessoal já tacou as rosas do deserto. Tem calanchoê também, ó. Vocês querem calanchoê? Tem branco. Tem rosa. Tem vermelho. Tem bastante, ó. Preço do calanchoê. R$7,49. Tem gerbera também. Olha a gerbera. Bastante variedade de gerbera. R$7,99. E mais calanchoê. Mais calanchoê por R$7,49. E aqui a gente tem um mundo de dendróbio nobile. Esse está belíssimo. Maravilhoso. Esse é o meu favorito. Amei. Mas eu também amei esse rosa, esse pink aqui. Tá um escândalo, olha isso. Pena que aqui eles não florescem pra mim. Dá muito trabalho, então eu nem me dou ao luxo.
Aqui são as phalaenopsis grandes. São as faus de mais caras. Essas faus custam R$50. Mas é aquela fauzona mais cascata, sabe? Ó. É aquela fal maiorzona. Que dá essas flores bem grandes. Fal cascata, vocês conhecem, né? É um pouquinho mais cara. Aqui, ó. É onde tem as exposições dos produtos, de as flores de corte, as astromélias que eu tava falando pra vocês, que eu separei. Bem bonita. Essa cor aqui tá um escândalo, esse salmão. Maravilhoso. As mini rosas. Ó, o maço de rosa pequena tá R$8,49. A astromélia tá R$5. E as rosas tradicionais estão R$10,99. Eu amei essa daqui e amei essa daqui. A lavanda e a salmão, são as mais bonitas. Isso aqui tudo é ainda do lado de fora. Eu não entrei na seção do garden, tá? Mais fal, só que aquelas caixas de fal maior. O falzão. Ó. Agora eu vou entrar no setor do garden, tá? Aqui, ó. Vaso. Pratinho. Vaso. Vaso, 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 vaso. Aqui a gente tem ainda mais planta, crisântemo. Isso aqui é crisântemo? Eu não tenho certeza se é crisântemo. Mas, ó, tem amarelinha, tem branca, né? Tem amarela, tem branca. Não tô vendo preço. Deixa eu dar a volta pra ver se tem preço. Não, não tem preço. Mas a gente tem aqui, ó. Girassol. Olha que fofinho. Girassol tá com preço? Não, girassol não tem preço, gente. Mais amarílis. Ó, os amarílis. Tem tulipa também. Não tem preço, gente. Tem essas begônias. Isso aqui é begônia? Begônia, gente. Begônia. Begônias, begônias, begônias. Tem preço, ó. Esse carrinho todo não tem preço. Aqui, ó. Mais fal... Aquele mundo de fal. E ó, eu pensei que fosse mais cara, mas ela tá aqui, tá num preço legal. Eu já peguei essa planta por R$50 aqui. Mas ela tá R$28, né? R$27,90. Olha aqui. Beleza disso. Muita fal. Rosa. Rosa pendente. Os antúrios. Aqui, ó. Crisântemo bola belga. Ó. R$13,99. É esse daqui. O amarelinho branquinho. Ó. Aqui a gente tem mais vaso. Coisa para irrigação. Mangueira, suporte de mangueira. Aqui a gente começa a ter pedrisco de decoração. Aqui tem adubos. Aí começa substrato. Ó. Tem casca de pinos. Adubo orgânico, terra, argila expandida, tem bastante coisa, ó. Fibra de coco, pó de coco, substrato para orquídea, terra adubada, pedra decorativa e por aí vai. Na entrada do garden, a gente tem isso daqui, ó. Essa é a visão do garden que a gente tem, tá bom? Sementes. Aqui a gente tem um monte de denfal no meio das entre as vandas, né? Ó, mais denfal, aquela bonitona que eu peguei uma pra mim. Muito denfal, um mundo de denfal, R$14,99. Vandas, ó. Vanda está R$130. Tem, ó, pequenininha vermelha que tá até indo embora. Roxa. Pachara de light, mais roxa, pink, tem essa pintada aqui. Ó, mais umas vandinhas aqui, roxa, olha a cor disso, gente. Beleza, né? Mandinhas, estão muito lindas. Aí aqui, ó. Quando você anda, a gente tem sempre uns perdidos, ó. Um lírio, uma fal. Aquela trepadeira que eu esqueci o nome. Tulipa. Uma pimenta. Mini suculenta. E aqui começa, ó. Calanchoe.
O Kalanchoe a 3,49. Violetas, 4,99. Bastante violeta. Aí tem umas plantinhas perdidas sem preço. Mini denfal. Bastante mini denfal. Mini phalaenopsis. R$20, ó. Mini phalaenopsis a R$20. Mais crisântemo, R$3,99. Mais mini fal. Olha essa que linda. Amei essa. Tem branquinha também. Aí, Karina. Microfalzinha. Eu tô tossindo porque eu tô falando muito. R$15,99. Já mostrei, né? Aqui, ó. Mini fal, mais calanchoe. R$7,49. Mais dendróbio a R$34,99. Crisântemos variados a R$6,99. Catileias! Quem gosta de catileia aí? Eu acho que isso daqui tem cara de guariante. Guariante aurantiaca, sei lá, com alguma coisa assim desse tipo. Que é tão pequenininha e dá encaixo, né? Olha esse cor de laranja. Tem uma aqui abrindo. Vamos ver como é que ela é. Ó. Será que é intermédia? Tá com cara de ser intermédia, ó. Uma intermédia. Intermédia. Uma intermédia. Tá bonitinha essa daqui, viu? Ó, temos algumas catileias. A maioria laranja. E essa perdida aqui. As catileias, ó. Orquídea catileia, R$34,99. Plantinha perdida sem preço, R$21,99. Minifal, tem muita minifal aqui, né? É igual aquela que chegou, ó. Eu até peguei uma pra mim. Peguei uma dessa pra mim. Vou botar lá na sala, em homenagem à Karina, que gosta de planta clara, planta branca. Tulipas, R$8,99. Bastante tulipa. Mais crisântemo, esses gigantões estão R$9,99. Mini areca, antúrio, lírio. Gente, tem muita coisa, tem. Ainda vou mostrar a parte dentro. Lírio amarelo, aquele lírio rosa, ó, esse daqui, lírio rosa, lírio laranja, variedade de lírios. Os hibiscos, que amam, uma cochonilha ama o hibisco, ou planta para dar praga, calas rosa, né, copo de leite rosa. O hibisco tá R$7,99, a cala tá sem preço. Essa daqui, ó, croton. Olha o croton. Tem bastante. Amarilis. É até branca, ó. Daqui a pouco ela tá aberta. Mais calanchoe. Isso daqui é o quê, gente? Flor ixora vermelha. Flor ixora vermelha. R$2,99. Rosa do deserto. Mais daquela... Maranta, R$19, R$18,99. E bromélias. Mas ó, a gente tem mais coisa aqui. Olha o tamanho desse lírio da paz. Olha o tamanho desse lírio da paz. Grandão, ó. Olha o tamanho deles. Quanto? R$19,99. Aqui tem mais coisa. O que, que é isso, gente? Dinheiro em penca, dolinha. Ó, que bonitinho. Vários dolinhas, R$7,99. Ó, tem mais aqui. Aqui eles têm ageratum, ageratum, ageratum. Ó, que bonita. Olha a cor. Ageratum. Essa eu não conhecia, mas já amei. Adoro essa cor. Tem, ó, coquetel sete ervas. Pra você que quer uma proteção, ó, sete ervas. Tem comigo, ninguém pode. Tem arruda, tem pimenta, tem manjericão, tem louro. Sei lá o que, que é isso. Mas tem alecrim também, ó. Sete ervas. Já vai ficar protegido. O que, que a gente tem aqui? Mais aquele, ó, ixora mini vermelha. Mais crisântemo. Olha o que eu achei aqui embaixo. Olha o que eu achei aqui embaixo.
uma caixa de catileias. Isso daqui é uma intermédia vinicolor aqui. Daqui é planta de coleção. Bem bonita. Tem mais, ó, intermédia alba. Intermédia alba. Esse daqui eu não sei o que é. Mas tá abrindo agora. Tá dentro da espata ainda. Essa daqui tá maravilhosa. Tem mais aqui, ó, gente. Ó. Olha isso. Mais catileia intermédia. E aqui, ó. Olha isso. Tá belíssima, hein? Intermédia também. Esses pontinhos. Tá bem bonita. Tem até também, ó, uma miudinha aqui perdida no meio. Quanto é que tá isso, gente? Já me interessei. Ó, R$35 as catitas. Show de bola, hein? Eu fico perdido, gente. É tanta coisa. Esse vídeo vai ficar gigante. Daqui é tudo tempero grandão. Ó, sálvia, hortelã, tudo tempero grande. Ó, alecrim, alecrim 99, ervas aromáticas 18,99, alecrim 19,99, ervas aromáticas 18,99. Tem de tudo aqui para quem gosta. Ó, tem palmeiras também. Tem palmeiras onde canta o sabiá. Mais decorativo, gente, tem muita coisa aqui, ó. A gente tem denfal, denfal, mais tempero, salsinha, tem coentro, tem planta decorativa. Vou tirar o zoom pra vocês. Tem muita coisa, gente, tem muita coisa. Ó, areca, já num tamanho maior, um conglomerado de Dendrobium nobile, planta decorativa, olha o cacto. Temos cactos, flor de seda, flor de cera, tá com cara de flor de cera isso daqui, né? Bem bonitinho, barba de Moisés, gostei desse aqui, achei fofo. Ó, mais planta decorativa, rafis e tem cimbídio, gente. Vocês querem ver o cimbídio? Deixa eu dar a volta. Ó, muita planta decorativa. Olha isso, Festival do Cimbídio. Quanto tá o cimbídio, gente? R$32,99. Tem cimbídio um rosa no botão ainda. Olha isso. Cimbídio rosa no botão. Cimbídio amarelo. Cimbídio verde, gente. Olha isso daqui. Olha o tamanho desta flor. Podia florescer aqui no Rio de Janeiro, mas é difícil, né? Ó, tem mais planta decorativa lá no fundo, tá vendo? Tem rafis, tem palmeira, areca, bambu. Tem samambaia aqui, ó. No meio da tela tem samambaia. Tem mais, ó, pata de elefante. Antúrio, temperos. Isso aqui é violeta, ó. Violeta, antúrio. Mais decorativa. Tem muita coisa, ó. Tem mini cacto, tem planta bonsai. Muita coisa, gente. Aqui, ó. Eu tô me preparando pra terminar o vídeo, que ficou gigantesco. Eu vou terminar aqui, nesse bloco de orquídea Phalaenopsis, por R$25. Com muita coisa boa. Muita planta bonita. Eu amo essa daqui com esse branco no meio. Mas tem a caleidoscópio. Tem pintadinha mais clara. E tem, claro, ó, favorita da Karina, a fal branca. Gente, o garden do Barra Shopping, do Carrefour da Barra da Tijuca, é isso daqui que vocês estão vendo, ó. Lotado de coisa, lotado de gente e lotado de coisa boa. Antes da gente terminar, eu quero mostrar pra vocês o que eu tô levando de planta. De flor de corte, eu tô levando 3 astromélias. Uma branca, uma vermelha e a rosa. Tô levando aquele dendrobium. Ó. Levando aquele dendrobium que eu vi no começo. Grandão. Tô levando a falzinha da Karina.
exatamente a que eu mostrei. E ela tá com, ó, 3 hastes. E ela é multiflora. Então ela dá cacho de flor. Eu vou replantar numa caneca. E tô levando, ganhei de presente, a Intermédia Vinicolor Aquini. Olha que lindeza. Tô muito feliz, gente. Minhas comprinhas aqui no Carrefour. Não se esqueçam de se inscrever no Arco-Íris de Orquídeas. Muito obrigado pela paciência de vocês assistirem esse vídeo todo, mas era muita coisa pra mostrar pra vocês. Gente, obrigado mesmo. Se inscrevam no canal. Karina, obrigado pelo espaço. Obrigado pela oportunidade que você tá me dando de aparecer aqui. Espero que vocês tenham gostado das plantinhas que eu mostrei. Um beijo e até mais. Tchau!